vejo. As informações falam por si. Eles discordam. Ministro, nós vamos ter que convencê-los. Eu preciso ir. Com licença. Seja bem-vindo, Lucas. Obrigado, senhor. É bom estar de volta. Os homens podem gostar do que você fez, mas isso não foi esperto. Você é importante demais para a operação. Droga, você é importante demais para mim. Eu precisei, senhor. Serem capturados era a única forma daqueles homens saírem com vida. Por sorte, tínhamos alguém para negociar. Quem era ela? O codinome é Echo. A chanceler Vizar estava muito disposta a tê-la de volta. Além do fato de ser mestiça, nós não sabemos nada sobre ela. Deixa eu te mostrar uma coisa. Como governante de New Helgen, eu não deixo. Eu suponho que você viu isso. As negociações terminaram há alguns dias. O governo está agindo por conta, sem opções. É claro que não vão achar opções. Desde quando nós confiamos em políticos, hein? Esse é meu garoto. Olha, eu sei que estou pedindo muito depois do que passou, mas... preciso da sua ajuda. Estamos no limite, Lucas. Um passo em falso e isso tudo explode na sua cara. O que eu puder fazer, senhor. Era uma missão de reconhecimento além da muralha. Infiltrar nas comunicações militares, movimentações de tropas, logística. Precisamos de evidências concretas, aí poderemos atacar. O que aconteceu? Não sabemos. Isso foi há 2 horas. Não ouvimos nada desde então. Preciso que você vá até lá. Faça contato quando localizar a equipe e tiver informações. Os Helgas sabem que estamos lá, então a questão é limitar os danos. Não podemos deixar vestígios. Confio em você para arrumar isso. Faça o que faz de melhor. Pulsar, aqui é Shadow 18. Estou dentro do prédio. Bom trabalho, 18. Localize e proteja seu pau e pacote de armas. Entendido. Pulsar, eu avistei uma câmera de segurança. Espere resistência do inimigo. Use o seu eco tático para avistar os perigos. Tenha cuidado, muito. Pulsar, campo e desligo.
Avance em forma. Controle câmbio desligo. Sobreviventes da queda tenham chegado aqui. Você é meu! De Vecta de explicar as alegações impossibilita que New Helga apresente as condições. Entendido. Estou alocando unidades adicionais para o local. Inimigo em forma. Pulsar Shadow 18. Primeiro pacote localizado e protegido. Na rota para o segundo pacote. Ok, 18. Seu suprimento de munição deve estar por perto.